Paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje 2 Crônicas, capítulo 32, versículos 7 e 8, que nos diz assim a palavra de Deus: Esforçai-vos e tende bom ânimo, não temais, nem vos espanteis por causa do rei da Síria, nem por causa de toda a multidão que está com ele, porque há um maior conosco do que com ele. Com ele está o braço de carne, mas conosco o Senhor nosso Deus, para nos ajudar e para guerrear nossas guerras. E o povo descansou nas palavras de Ezequias, rei de Judá. Amém, irmãos? Irmãos, estava lendo a palavra de Deus hoje e esses versículos me chamaram a atenção. Eu creio que é o nosso Deus falando conosco. Aqui fala no Testamento Velho, quer dizer, no Velho Testamento. Mas é a mesma coisa de hoje, porque nosso Pai Celestial nos fala para nos esforçarmos e termos bom ânimo. Porque muitas coisas estão acontecendo. Então, não espanteis por causa desses acontecimentos. Nós que temos nossa fé firmada em Deus, não devemos temer, pois realmente nosso Deus é maior que qualquer problema que venha surgir em nossas vidas ou que já esteja presente, né, irmãos? Não vamos temer, porque nosso Deus é tão poderoso que é como diz aqui na palavra, que Deus guerreia por nós. Sim, Ele guerreia e nós somos mais que vencedores. Nosso Deus é nosso escudo, nossa fortaleza, nosso Salvador. Ele nos ajuda em qualquer momento de nossas vidas. Basta crermos, porque seu poder é muito grande. Também fala que o povo descansou nessa palavra. Então eu peço a você que está com problemas e não sabe como resolvê-los, e às vezes acha que não tem nem jeito, nem solução. Saibam que o Deus que servimos é poderoso demais e resolve qualquer problema, por maior ou mais complicado que seja. Irmãos, entregue sua vida ao Senhor e seus caminhos nas mãos dEle. Peça a Ele para que guie seus caminhos. Fale com Ele e espere. Espere com fé, com toda a confiança, e você verá a glória de Deus na sua vida. Ele pode fazer infinitamente mais do que pedimos. Amém? Vamos falar com nosso Deus. Pai Celestial, Deus de amor, estamos aqui, Senhor, na Tua presença, Senhor. Senhor, para agradecer a Ti, Senhor, por tudo, Pai, tudo que o Senhor fez por nós. E por tudo que o Senhor ainda farás, meu Deus. Sabemos, Pai, que o Senhor, meu Deus, guerreia por nós. E ficamos felizes, Pai, porque somos mais que vencedores, Pai. Pai, abençoa, Senhor, as nossas vidas. Perdoa nossos pecados, nossas falhas, meu Deus. Cuida, Senhor, de cada um de nós, ó Pai. Senhor, abençoe, Senhor, aqueles que estão nos hospitais, ó Deus. Dê Tua mão poderosa a cada um, Pai. Pai, eu oro a Ti, Senhor, meu Deus, pelos que estão precisando de consolo, Pai. Tantos, meu Deus, precisam de consolo, Senhor. Meu Deus, por ter perdido entes queridos, por estar desempregados, por tantos problemas, Pai, que está acontecendo, Pai, e precisamos da Tua mão. Muitos precisam das Tuas mãos, ó Deus. Pai,
Abençoa, Senhor, esses irmãos que estão aqui junto comigo orando, meu Deus. Abençoa, Senhor, a vida de cada um, Senhor. Abençoe os lares, as famílias. Abençoa, Senhor, em tudo que precisarem, meu Pai. Ó Deus, abençoe também, meu Deus, o projeto A Marca da Promessa, meu Deus, a Tua obra tão maravilhosa, meu Pai. E também abençoe o irmão Márcio, Pai, que está à frente dessa obra, Senhor. A vida dele, a família, o lar, tudo, Pai, em nome de Jesus, ó Deus. Peço ao Senhor, meu Deus, uma noite, Pai, muito abençoada, Pai, com a Tua presença, Pai, conosco, meu Deus. Agradecemos por tudo, meu Pai, essa oração que fazemos, Pai, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus.